Fala galerinha, tudo beleza com vocês? Quem tá falando aqui é a Zé Pequena Gata. E galera, eu consegui o número da Flox. Isso mesmo, Floxinha. É ela mesmo, galera. Olha, podem ver. É ela mesmo, oficial. E do Jean. Eu também consegui do Jean. Olha. Ó, o Jean. Galera, é isso. Vamos bater 30 mil likes nesse vídeo. E eu quero mais ou menos 200 ou 100 inscritos. E eu vou mostrar o número da Flox e do Jean, tá bom? E até o próximo vídeo. Quando tiver 100 inscritos, ou 100, ou 200 inscritos, ou mais do que isso, eu vou trazer o número do Jean e da Flox. E depois do Resende e da Bibi. Fui!